Na Universidade de Stanford, foi desenvolvido um robô inovador chamado Mobile Aloha, capaz de lidar com várias tarefas domésticas de forma autônoma. Este assistente cumprimenta você e seus convidados com um aceno, habilmente prepara camarões no azeite de oliva e limpa a mesa após as refeições. Além disso, o robô lava a louça, guarda-a no armário, arruma as cadeiras e até mesmo chama o elevador para seus convidados, tudo de forma independente. O assistente doméstico também pode usar a lavanderia ou a máquina de lavar louça, aspirar e até mesmo regar as plantas. Para desempenhar essas tarefas, que são simples para nós, mas complexas para máquinas, o robô aprendeu observando ações repetitivas realizadas por humanos e, como podemos ver, demonstrou ser muito competente. Em breve, as empregadas domésticas terão um forte concorrente. A empresa Nightscope, com sede na Califórnia, lançou o robô de segurança K5, projetado para patrulhar áreas externas, e agora estará em serviço na estação de metrô da Times Square, em Manhattan. Com uma altura de 1,52 metros e peso de 181 quilos, este robô está equipado com 4 câmeras HD para vigilância completa, gravando vídeo de forma discreta 24 horas por dia, 7 dias por semana. Além disso, possui uma câmera térmica integrada para detecção de calor. Quando identifica violações, automaticamente envia um alerta para as autoridades policiais. O K5 também pode emitir mensagens de áudio e sons de aviso, e possui um botão para chamada manual à polícia, com gravação da conversa. A comunicação é realizada via Wi-Fi. Movendo-se sobre rodas próprias, o K5 é completamente autônomo, o que significa que talvez não percebamos a transição gradual para os robôs assumindo funções de segurança ao nosso redor. Você acha que um robô policial desses daria certo aqui no Brasil? O Centro Aeroespacial Alemão revelou um carro elétrico de célula de combustível de hidrogênio surpreendentemente leve, projetado para 2 pessoas, chamado SafeLight. Este veículo apresenta um corpo feito de elementos de metal espumado, resultando em um peso total de apenas 450 quilos. A autonomia do carro é ainda mais impressionante. Mesmo equipado com apenas 1 célula de combustível, pode percorrer mais de 400 quilômetros. Semelhante a uma pequena cápsula espacial, o design ecoa a expertise dos engenheiros em aviação e exploração espacial. O SafeLight é destinado a ser uma opção para mobilidade compartilhada ou para uso como veículo de deslocamento diário, justificando seu preço de cerca de US$ 166 mil. Com a introdução dos esquis elétricos motorizados sobre rodas, o Squill One agora tem a capacidade de criar uma estação de esqui em praticamente qualquer lugar. Este avanço tecnológico apresenta 4 rodas robustas projetadas para se adaptarem a qualquer tipo de terreno, cada uma equipada com seu próprio motor elétrico. Essa configuração permite deslizar facilmente em diversos ambientes, desde praias arenosas até trilhas de floresta de cascalho. Além disso, graças ao design exclusivo do Squill One, você poderá desfrutar de sensações semelhantes ao esqui tradicional ao descer uma encosta coberta de neve. O controle de velocidade e freio é realizado por meio de um controle remoto, enquanto uma carga completa da bateria proporciona aproximadamente 3 horas de passeio contínuo. Além disso, o pacote de bateria pode ser facilmente removido, permitindo que você prossiga sua jornada com uma bateria reserva. A bicicleta inteligente Teseus C8 apresenta um design avançado, incluindo um display integrado de 5 polegadas e um sistema operacional baseado em Linux. Sua estrutura, garfo e guidão são fabricados em carbono, resultando em um peso total de apenas 15 quilos, inclusive com um motor elétrico, rodas e bateria. O motor elétrico oferece assistência ao ciclista, adaptando-se à inclinação da estrada e à força aplicada, proporcionando até 60 Nm de torque, conforme necessário. A energia é fornecida por uma bateria integrada ao quadro da bicicleta,
A luz traseira de LED possui um radar de detecção que alerta sobre a aproximação de veículos pelos lados ou por trás. O computador de bordo se conecta à internet através de 4G, permitindo o planejamento de rotas e a atualização de software. Além disso, fornece informações como temperatura ambiente, distância percorrida e calorias queimadas, enquanto a segurança é garantida pelo desbloqueio por reconhecimento de impressão digital. A Flying Ship Technologies apresentou o conceito de uma aeronave que desliza sobre a água. Isso é possível graças a dois ventiladores de canalização giratórios na frente, enquanto os ventiladores traseiros fornecem propulsão. Equipado com um motor híbrido, este transporte viaja 10 vezes mais rápido do que um navio, enquanto é 25% mais econômico do que um avião em termos de operação. Essa aeronave foi projetada para realizar entregas rápidas de cargas pelo mar, de costa a costa. A decolagem e o pouso ocorrem na superfície da água, mantendo-se flutuante com a ajuda de 4 esquis de almofada de ar. Os controles serão totalmente remotos, semelhantes aos de um drone. Os primeiros testes estão programados para acontecer na Grécia, onde há uma alta demanda por serviços logísticos entre as ilhas. A empresa chinesa XREAL lançou uma versão aprimorada de seus óculos de realidade aumentada, os XREAL Air 2. A principal inovação é a inclusão de um par de câmeras 3D nas laterais, que transformam a tela compacta do smartphone em uma visualização virtual de até 330 polegadas. Essas câmeras também garantem que a imagem permaneça centrada no campo de visão, acompanhando os movimentos da cabeça do usuário. Além disso, os usuários podem não apenas visualizar a imagem à sua frente, mas também interagir com ela usando gestos manuais, como mover e posicionar suas próprias fotos no ambiente ou jogar minijogos. Os óculos são compatíveis com a saída de imagem de praticamente qualquer dispositivo, mas o modo completo de realidade aumentada, com rastreamento de movimentos das mãos e da cabeça, atualmente está disponível apenas para smartphones Samsung. As vendas do dispositivo começarão ainda este ano, com um preço aproximado de $700. A Xiaomi apresentou as habilidades do seu sistema de direção Autopilot, que será integrado ao seu primeiro veículo elétrico, o SU7. Durante o teste, o motorista se aproximou de um estacionamento de vários andares, ativou o modo autônomo do carro e simplesmente saiu, conforme mostrado no vídeo. A nova função demonstrou uma excelente capacidade de navegação no espaço, permitindo que o veículo elétrico manobrasse autonomamente entre os diferentes níveis do estacionamento, evitando obstáculos no caminho e cedendo passagem a outros veículos quando necessário. Um destaque adicional é a capacidade de estacionamento reverso autônomo em qualquer vaga disponível. É importante notar que o funcionamento do piloto automático é controlado por plataformas da NVIDIA, mais de 10 câmeras e 3 radares. No decorrer do último ano, nos Estados Unidos, houve um registro de mais de US$ 8 bilhões em mercadorias roubadas por ladrões de encomendas. Em resposta a essa crescente preocupação, foi desenvolvido o Aristos Home Drop Box. Este dispositivo inteligente, com capacidade de 75 litros, pode ser instalado na varanda, parede ou piso por meio de furos de montagem. Projetado para ser inviolável, a caixa possui uma tampa para o depósito de pacotes. Após a inserção do pacote, a abertura se fecha automaticamente com barras de segurança, impedindo que alguém o alcance e o retire. Para acessar o conteúdo, o proprietário utiliza uma porta inferior, que é travada com uma chave e pode ser desbloqueada por meio de um aplicativo de smartphone. Construída com plástico ABS espesso, a caixa é altamente resistente a impactos, chuva e variações de temperatura. Ela também pode ser usada para enviar pacotes, permitindo que você evite esperar pela chegada do entregador em casa. O acesso é concedido através de uma senha única, fornecida pelo proprietário. A estética minimalista conquistou seu espaço na indústria automotiva, e um exemplo marcante é o Reboot Buggy. Visualmente, esse meio de transporte lembra uma antiga carruagem puxada a cavalo. O Reboot Buggy não possui uma carroceria tradicional, mas conta com duas portas feitas de policarbonato. Seu motor de 8 cilindros é localizado no centro do chassi, impulsionando as rodas traseiras. O interior segue um estilo simples, com dois pequenos assentos,
um volante e um painel de instrumentos fino, exibindo apenas as informações essenciais. Apesar de sua simplicidade, o veículo se enquadra perfeitamente na categoria de buggy. A suspensão independente moderna permite uma navegação suave em diversos obstáculos, proporcionando conforto mesmo em terrenos off-road desafiadores. Esperamos que você tenha descoberto algo novo e interessante neste vídeo. Se gostou, inscreva-se no canal para ficar atualizado sobre nossos próximos vídeos e conferir os episódios anteriores.